Boa noite, gente! Começando mais um programa Wander Brasil para todo o país. Sextou, bebê! Hoje, novamente, esse cantor maravilhoso aí para cantar mais moda para nós, que nada mais, nada menos do que ele, Mike Luan. Boa noite, tudo boa bom? Boa noite, querido. Satisfação estar aqui com vocês, com você especificamente. Da primeira vez que eu estive aqui, a gente fez um improviso. Exato. Um cantor amigo nosso. Com a participação do Wagner Luno. Forte abraço, Wagner Luno, tá assistindo isso. Nós aí. Mas eu tô com carreira solo e a gente tá aí para cantar os modão e fazer a diferença. Ah, e hoje eu quero ver. Antes desse bate-papo, vamos rasgar uma moda de vela bem. Bora. Caipira. Bora, essa aqui gostosa pra é nós. Boa. Oh, quem tá em casa pra... Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não me satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Aguenta, coração apaixonado. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ô, Xangô! Ô, Xangô! É muita moda apaixonada. É hoje que é o dia. Tá vendo? É hoje que a pipoca, como que é que eles falam lá? Não, é hoje que a pipoca... Pipoca vai piar. Vai piar mesmo. Nossa, menina, a noite inteira. Vai emendar o sexto hoje, acabou o programa do Brasil. Não, a noite logo hoje mais... é uma criança, nossa. Papai. Hoje só tá começando, sextou. Vocês estão vendo, vocês estão em casa, estão assistindo, tá vendo aí, né? O que que vai vir, tá?